Tem que entrar. Quer que eu vá? Não, a Roberta vai lá olhar. Mexer ele pra cá um pouquinho. Thank you.
Subiu, passou. Não, deixa lá, Paulinho.
Ah,
Thank you.
Bora, Matheus.
Valeu. Yeah.
esperar. Vai dar uma... Thank you.
passar a palavra para o mestre, para o mestre, para o chefe da noite, representantes da Comissão de Grau da Confederação Brasileira de Jiu-Jitsu Brasileira e representantes da cadeira de Jiu-Jitsu Tradicional. Ok? Thank you.
Salto frontal sem obstáculo.
para nos valorizar todos os movimentos que você desenvolveu e aprendeu na sua academia, de forma a ratificar dentro de uma entidade. É muito constrangedor você viver a tua vida toda enquanto aluno na academia do seu professor e perceber que quando você chega à faixa preta, não existe apoio e continuidade das entidades que deveriam dar a você muito mais do que simplesmente competições. Sentados à nossa frente, nós temos aqui mestres e grandes mestres, história do jiu-jitsu com o poder de fazer a mudança, mesmo que agora um pouco mais tarde, de fazer a mudança do jiu-jitsu que levou vocês onde vocês estão hoje. Então é por isso que hoje a CB Nunca Joga, do lado de cada dia, de todos os mestres que estão aqui, vem com essa visão. Esperamos contar com vocês com a credibilidade em apoiar um projeto que valoriza não o bolso, não o financeiro da instituição, mas sim o valor que o jiu-jitsu tem na vida de cada um de nós. Essa academia hoje, a academia mais antiga de jiu-jitsu do mundo, aberta, ela continua com os mesmos princípios do seu fundador, Oswaldo Fátio. Nós somos uma academia simples, uma academia humilde, que não visa questões financeiras, mas sim os preceitos do Oswaldo Fátio, que é fazer um jiu-jitsu diferenciado. Um jiu-jitsu que valoriza muito mais a pessoa que está dentro do kimono do que efetivamente a cor de faixa que cada um tem. Se fosse valorizar a cor de faixa, não teríamos tantos mestres aqui, junto de centenas de outros que têm a metade da idade deles, porque eles veem muito mais o valor que cada um aqui tem do que efetivamente a cor de faixa representa. É por isso, mestre, que em nome da Academia Fada, em nome do Jiu-Jitsu Fada, em nome de todos esses menores mais humildes, é que nós reverenciamos vocês. Espero que vocês continuem na mesma posição de humildade, que nós reverenciamos vocês com a mais nobre honraria que um samurai deve fazer ao seu mestre. Todos de joelho, frente ao seu mestre. Uma posição desarmante. Essa é a mais alta honraria que um samurai pode dar ao seu mestre. O cumprimento ajoelhado e ele de pé. Mestres das nossas vidas, muito obrigado pelo que vocês têm sido. O mestre Cristal também está emocionado assim como eu, mestre Rezende. Obrigado por tudo que vocês têm feito e nós honramos a Academia Fada e a Família Fada com esse jeito. Uma salva de palmas para vocês. É o Milton Pereira.
Eu gostaria que você batesse uma palma muito grande para ele.
mestres Brent, todos os mestres que estão aqui. Nós somos muito amigos, dentro do tatame e fora do tatame. Agradeço a vocês estar aqui. Outra coisa. Eu, quando tinha 8 anos de idade, eu estava passando uma praça pública, e quem estava lá? O senhor de França e o mestre Rezende. Então eu conheço os dois, eu entrei na academia graças ao senhor de França e o mestre Rezende. Senão eu não estaria aqui hoje. Praticamente, vários são todos aqueles que tendo seu corpo, sua mente, um dia, e se tornam inválidos. Porque não são capazes, desistem, não começam. Mas não, ele está aqui, ó, guerreiro aqui, não importa a situação dele, ele está conosco, inválido, aquela pessoa que diz assim, eu não posso alcançar mais, eu não vou alcançar. Ele traça limite para a sua mente, para a sua cabeça. E ele não está sendo mítico para a cabeça dele. Então ele vai longe para ser um guerreiro e tal. Mas são grandes combinados. Vai ser um baixo de vida assim, gigante. Eu não vou estar aqui para ver, mas eu espero ser um guerreiro. Federação Brasileira de Para-Jiu-Jitsu, professor Marcelo Vinícius, que muito nos honrou, por favor. Eu sou muito grato por estar representando a Federação Brasileira de Jiu-Jitsu Paradesportivo aqui no Rio de Janeiro, com esses combatentes aí. Eu realmente sou uma outra pessoa. Eu já encontrei o Jiu-Jitsu na salvação. Só que, pessoalmente, como ser humano, daí senti empatia de verdade. Eu aprendi aí tem uns 4 anos e realmente a minha obrigação é passar isso, disseminar da maneira mais pura que é. Que é o que vocês viram hoje. Entendeu? Eu só sou uma ferramenta, mas bem instruído aí pelo meu professor, Alexandre Paiva, e por essa academia aqui, essa escola aqui, eu chamo de Salão dos Ossos, mano, porque eu chego aqui, eu saio mais forte do que eu já cheguei. Quando eu penso em vir para cá, eu já vim feliz. Eu saio daqui renovado e apto a fazer o impossível ser possível. Eu agradeço aí o respeito que os senhores, eu nunca tinha visto mestre vermelho, eu conheci aqui a história. E hoje eu sei que eu faço parte dela com a autorização de vocês. Muito agradecido, o máximo respeito. A doutora que acompanhou, permitindo que fossem manipulados aí pelo nosso mão de fada, muito obrigado. E assim a gente termina, tá? Vamos fazer a foto aqui. Depois os médicos vão fazer a foto no CBJD hoje. Os kimonos pretos de um lado vermelhado, kimono azul do outro vermelhado, kimono branco no meio vermelhado. Somente os mestres em pé atrás. Não, sentado. Santa bandeira ao nosso país, à nossa bandeira, aos grandes mestres passados. Ei! Vamos tomar o dispositivo.